Eu sou o Cláudio Cassauara e estou aqui para conversar com você um pouco mais sobre conversão de boletos. Um assunto muito polêmico e que gera muitas dúvidas de quem vende pela internet, de quem tem um negócio digital. Esse assunto é muito complexo para muitas pessoas. Eu estou aqui para justamente dar um pouco mais de clareza para você. Que tal você melhorar as suas conversões nos seus pagamentos por boleto? É isso que eu vou te ajudar nesse conteúdo aqui. Então vamos lá falar sobre... Recuperação e conversão de boletos. Bom, muitas pessoas fazem uma cagada. E a cagada é a seguinte: é parar de trabalhar com boleto. Vão lá e desativam a opção de pagamento por boleto da sua loja online, do seu negócio digital. E cara, essa é a pior coisa que você pode fazer. E eu digo isso porque no nosso país, no Brasil, a grande maioria das pessoas não tem acesso a crédito e, consequentemente, não tem um cartão de crédito para comprarem da sua loja ou do seu negócio digital. O boleto é a principal forma de pagamento para essas pessoas que não têm acesso ao crédito, que não têm um cartão de crédito em mãos. E se você parar de trabalhar com boleto, o que, que vai acontecer? As portas vão fechar para essas oportunidades. E, cara, são muitas pessoas que não têm um cartão de crédito. Sem falar nas pessoas que não tem limite, de repente tem um cartão de crédito, mas não tem limite para comprar, para fazer aquela compra na hora. E o boleto seria a segunda forma de pagamento que essa pessoa iria utilizar. Então, simplesmente desativar a opção de pagamento por boleto é coisa de preguiçoso. E preguiçoso não tem sucesso. O que você precisa é colocar a mão na massa, é trabalhar da maneira correta, é correr atrás do seu resultado e não esperar que o seu resultado caia do céu. É claro que vendas aprovadas é o que todo mundo quer, só que é um processo o aumento das suas vendas é um processo de escala. E você não pode só esperar transações aprovadas, compras no cartão de crédito. Porque, como eu disse, a grande maioria das pessoas no Brasil não tem um cartão de crédito. E as pessoas que têm podem estar sem o cartão no momento, podem estar sem o limite no momento, podem querer comprar não no cartão de crédito, mas à vista, comprar num boleto. Então, é necessário você trabalhar com boleto. Só que você precisa aprender a trabalhar com boleto. Não basta você uh, ter uma venda aí que foi gerado um boleto por um cliente seu e esperar que ele vá automaticamente para. E tá tudo certo claro que esse seria o melhor cenário para gente mas nas transações em boletos a gente precisa dar um empurrãozinho nos clientes para que eles paguem o um boleto e coloquem grana no nosso bolso eu tô desde 2014 no mercado já vendi diversas coisas na internet e eu te digo você deve aceitar boleto só que no meu início eu também ficava frustrado com o meu desempenho nos boletos porque eram muitos boletos gerados e a grande maioria não pagava os boletos, e eu vi ali que tínhamos um, um ponto que estava muito errado na nossa, na nossa operação: que é justamente as pessoas que não estavam pagando os boletos. De nada adianta a pessoa gerar um boleto se ela não pagar esse boleto, porque se ela não paga o boleto, a grana não vem pra gente. Então eu percebi que se eu ficasse sentado esperando, rezando para que as pessoas pagassem os boletos, isso não ia acontecer. Eu resolvi então entrar em ação e foi aí que eu desenvolvi estratégias para recuperar e aumentar a minha conversão dos boletos gerados. Vai por mim, depois de muita experiência em boletos gerados, pagos e não pagos, eu percebi que as pessoas não pagam os boletos por três principais motivos. O principal motivo: eu não recebi o boleto ou então eu não encontrei o boleto. Cara, acredita, tem pessoas que. Compram pela internet e não recebem o um boleto. Aliás, recebem, mas não sabem como encontrar esse boleto. Por incrível que pareça, mesmo nós estamos em 2020, tem pessoas que não sabem para onde foi o boleto, que não sabe que foi para o e-mail ou que de repente foi até pelo WhatsApp dela ela não teve acesso. Enfim, a gente precisa mostrar para os clientes que o boleto foi enviado. E se as pessoas não realmente não tiveram acesso, a gente precisa enviar uma segunda via. E nesse envio de segunda via, é uma ótima oportunidade que você tem de aproximar o contato com o seu cliente, tirar as últimas dúvidas e direcionar ele: olha, tá aqui o boleto. Você pode pagar no seu internet banking, numa agência bancária mais próxima ou numa casa lotérica, como você preferir. Pague até tal dia. Só de você lembrar e de se mostrar prestativo, o cliente vai aí assimilar isso como algo positivo e vai de fato pagar. Então, isso, essa atitude soma e muito para suas conversões de boletos. O segundo motivo pelo qual as pessoas não pagam os boletos é o motivo confiança. As pessoas não se tiram confiança na sua loja, no seu negócio digital. E isso faz com que elas, de fato, não paguem os boletos. E, cara, cada boleto gerado é uma chance da gente se aproximar dos nossos clientes. E essa aproximação tem que ser feita de maneira assertiva e profissional. Você tem que entrar em contato com os seus clientes e tirar as dúvidas deles, mostrar que a sua operação, a sua loja, o seu negócio digital é um negócio sério, é um negócio que cumpre o que promete. Porque as pessoas estão cansadas de serem enganadas na internet por uh, ofertas falsas, por comprar coisas e não receber. Então você precisa defender o seu lado, mostrar que a sua loja, sim, é uma loja séria, comprometida e que está ali trabalhando e se empenhando para trazer a satisfação desse cliente. Dessa forma, o cliente vai sentir mais confiança, ele vai se sentir mais confortável de comprar com você porque ele tirou as dúvidas. Ele viu que você é uma pessoa uh, preocupada, é uma pessoa que está aí uh, querendo uh, tirar as dúvidas, é uma pessoa prestativa, e isso vai ser suficiente para que ele possa construir aí na cabeça dele a segurança que ele precisa para de fato comprar de você. Então, esse entrar em contato é uma das ações mais poderosas que você pode fazer para as pessoas que geram boleto da sua loja porque é esse contato que vai de fato fazer com que as pessoas paguem esse boleto e consequentemente aumente a sua conversão dos boletos gerados e o terceiro motivo pelo qual as pessoas não pagam os boletos esse é um pouquinho complicado de lidar é o fato de não terem grana de não terem o dinheiro no momento só que até esse motivo tem o que a gente possa fazer tem aí um, uns truquezinhos, uns hackzinhos que a gente pode utilizar para ajudar essas pessoas. Primeiro, a galera que fala: "Meu, tô sem dinheiro, tô duro, não tenho grana para pagar o boleto", a gente pode negociar. A gente pode negociar, obviamente se você tiver margem para isso, você pode negociar um desconto diferenciado. Fala: "Olha, a gente vai te dar uma força, a gente viu que você gostou do produto, toma aqui mais 20% de desconto para você comprar hoje, mas você tem que pagar hoje e mandar o comprovante". Cara, isso é um empurrão muito legal. Porque as pessoas que estão ali em cima do muro, que têm dinheiro que não têm dinheiro, com esse desconto, vão de fato sentir uma motivação para comprar. E você aplicou ali um gatilho mental da escassez. Somente até hoje, pague e me mande comprovante. Então as pessoas tendem a tomar a decisão ali naquele momento. Agora, muitas pessoas que falam que não têm dinheiro, essa é uma grande mentira. Apenas o seu produto de fato não é uma prioridade para elas. Obviamente que tem aí um número de pessoas que de fato que falam que não tem dinheiro, de fato não tem, não tem dinheiro mesmo só que assim tem uma grande maioria que fala que não tem dinheiro apenas porque o produto não é prioridade e quando você vem com essa estratégia do desconto você vai pegar essa turma essa turma que tem dinheiro mas que falou que não tem porque não é prioridade então essa estratégia do desconto é uma estratégia muito boa sem falar que você pode fazer agendamentos pô você disse que está difícil para você mas uh, tem algum dia específico que eu possa entrar em contato com você sei lá mês que vem, dali uma semana, e você faz esse, esse agendamento em uma agenda, por quê? Porque esses já são clientes em potenciais, são pessoas que demonstraram interesse pelos seus produtos. Então pega uma agenda, pega um Excel, coloca lá cliente fulano de tal, ele é voltar o contato dia X. E aí, você pode voltar esses contatos e assim vender para o seu cliente em uma época que seja mais confortável para ele. De repente, no período de pagamento dele ou então no período que ele tenha dinheiro no bolso. Então, esses, esses agendamentos são poderosos também para ajudar você na sua conversão de boletos porque você acompanha o cliente até o momento de compra ideal dele. Sem falar também da estratégia de desconto. Mas por favor, só dê desconto se você tiver margem para isso. Não adianta dar desconto e você ficar no prejuízo. O seu desconto tem que ser estratégico e certeiro. Resumindo, você precisa trabalhar, colocar a mão na massa. Os boletos não vão se pagar sozinho. Grande parte das pessoas que reclama para mim que ah, meu Deus, Cláudio tem muito boleto gerado, as pessoas não estão pagando, não estão fazendo nada para aumentar essa conversão. Esse erro é o principal erro que todo mundo comete. Eu mesmo cometi isso no meu início. Eu disse aqui para você, no meu início também eu ficava parado, sentado rezando para as pessoas pagarem, mas não é assim que funciona. A gente precisa trabalhar, a gente precisa entrar em ação. Dessa forma, o nosso resultado nas conversões, os boletos vão aumentar. Porque a gente colocou a mão na massa. A gente foi atrás das pessoas. Você tem que parar de ficar com preguiça, de trabalhar e de, de fato trabalhar. Entrar em ação. Se você quer aumentar a sua conversão, você precisa tomar atitudes. Você precisa entrar em campo. Você precisa jogar o jogo e não ficar sentado no banco de reserva esperando que as pessoas chutem para o gol, esperando que elas paguem os boletos. Você precisa ir atrás. Essa é a minha principal dica para você. Para de reclamar dos boletos. Para de pensar, de deixar de trabalhar com boletos e entra mais em ação. Vai converter os seus boletos. Em muitos momentos, a conversão de boletos é um trabalho de formiguinha, é um trabalho de fato cansativo no começo. Só que assim é ali que vem um resultado imenso. Em muitas situações, as conversões de boletos vão ser o que vai editar o lucro do seu negócio, o lucro da sua loja. Está ali, ó, nos boletos. Então você precisa se empenhar para fazer essa conversão. No início. Você mesmo pode começar essa conversão. E a dica principal é: WhatsApp. Utiliza o WhatsApp. Não existe nada mais direto para entrar em contato com as pessoas do que o WhatsApp. Esquece esses aplicativos de automação. As pessoas não querem falar com robôs. As pessoas querem falar com pessoas. Sem falar que esses aplicativos de automação de WhatsApp Podem te gerar bloqueios no WhatsApp e te dar dores de cabeça. Então faz o seu trabalho de formiguinha, aprende a fazer isso. E conforme você for crescendo, conforme a sua, conforme a sua operação, o seu faturamento for aumentando, você contrata alguém para fazer isso. Foi assim comigo. No meu início, lá em 2014, eu sentava a bunda na cadeira e ia atrás dos clientes. Hoje em dia não, hoje em dia tem uma equipe que faz essa recuperação de boletos. E com você pode acontecer a mesma coisa. Então, essa ideia de parar de trabalhar com boletos é ideia de perdedor. Não siga essa ideia. Siga a ideia de quem gera resultado, de quem sabe trabalhar. E quem sabe trabalhar faz o quê? Recupera os boletos. Aumenta a conversão dos boletos indo atrás das pessoas, trabalhando. Não existe mágica. Existe trabalho. E é isso aí, espero que você tenha gostado desse conteúdo sobre aumentar a sua conversão de boletos e espero que possa te ajudar e muito a aumentar o seu faturamento. É isso que eu espero, essa é a minha missão aqui: é te ajudar e levar você para o sucesso e levar você para as suas vendas diárias na internet. E não apenas vender diariamente, mas vender muito diariamente na internet. É o que eu espero para você bom se você gostou desse vídeo deixa o seu like aqui para me ajudar se você tem alguma dúvida manda nos comentários que eu vou te responder e é claro se você quiser minha ajuda para montar sua operação de dropshipping é só você acessar meu site lá tem diversas coisas que eu posso te ajudar o link vai estar tá aqui embaixo também é, na descrição desse conteúdo fico por aqui e te vejo no próximo conteúdo